Sol de domingo aqui em Valinhos, todo mundo aqui. Olha lá, é amigo, vai amigo. Olha lá, amigo. O vovô tá filmando, tomando um vinhozinho, bem gostoso, um peixinho. E um brinde aí, né, Batia? Vamos? Viva! Viva! Saúde nossa, todo mundo! Opa, essa garrafa de vinho atrapalhou. Boa! Saúde!